Fala galera, tudo tranquilo? Bom pessoal, eu sou o Fournier e hoje eu trago pra vocês mais um vídeo de Zombies de Black Ops Cold War. E hoje nós vamos falar sobre tudo que está por vir no Zombies segundo a Treyarch. Tem muita coisa mesmo, coisa sobre mapas, sobre Tombstone e muito mais, até mesmo novas mecânicas de gameplay. Então eu já te peço pra deixar esse like aqui no vídeo, dar essa moral pra gente. Bora tentar pegar os 935 likes pra entrar no hype pra esse novo mapa. Também se inscreva no canal se você está aqui pela primeira vez, sejam muito bem-vindos. Caso você ainda não acompanhe minhas lives, o link tá aqui na descrição, o link de todas as minhas redes sociais. E bom, pra adiantar vocês, essa semana foi uma das semanas mais agitadas dos últimos tempos dentro do modo Zombies. A gente teve muita coisa sendo falada, muito teaser e muitas imagens. E segundo a 115 Day, que era o dia que nós esperávamos ter muitas revelações, inclusive até mesmo um trailer teaser dos Zombies, nós não tivemos, mas nós tivemos um tweet muito relevante por parte da Treyarch. Lá eles revelaram muitas coisas referente à gameplay, referente ao novo mapa e até mesmo sobre o Tombstone. E tudo isso, como perk, o mapa e todas as novas mecânicas, vão estar disponíveis no jogo dia 4 de fevereiro. E eu já falo um pouquinho mais sobre todos os detalhes que a Treyarch compartilhou com a gente. Mas antes eu quero falar dessa imagem que mostra esse teleporte, que foi uma das imagens que eles soltaram, entre outras várias imagens, né? Vocês já devem ter visto ao longo dessa semana, mas essa imagem chamou muita atenção, porque nela é dito de R para M, a mesma imagem que eu já falei em um dos vídeos anteriores, que seria talvez ou possivelmente o Richthofen mandando uma imagem para Samantha, né? Samantha Maxis, no caso, por isso o M e o R de Richthofen. O que diz nessa imagem é o seguinte: o novo sistema de teletransporte Ômega conectado à aldeia Facilidade Ômega. Então provavelmente seria uma instalação do Ômega, onde nós teríamos esse teleporte, talvez linkando ao posto avançado do Omega Group, linkando essa vila. Poderia ser o local onde eles estivessem sobrevivendo, ou o local onde eles capturassem as pessoas, ou utilizassem esse local para ser intermediário da base avançada do Omega Group. E aproveitando aqui, muita gente vem me falar que esse teleporte é muito parecido com o da Five, com o da Kinder Totem, entre outros teletransportes. Pessoal, acredito que não, acredito que, como essa própria imagem já diz, é um novo sistema de teletransporte. Parece ser muito uma fenda, se vocês olharem bem como essa imagem funciona, vocês não veem muita semelhança com os antigos e anteriores teleportes que nós já temos nos Zombies. Então eu acredito que seja um novo sistema de teletransporte desenvolvido então pelo Omega Group. Já a nossa próxima imagem também é muito interessante, foi a última que foi soltada, o último teaser que foi soltado pra gente. Nele a gente tem novamente o tal do R enviando uma mensagem para M. E vou logo dizer pra vocês que o M é provavelmente mesmo que seja a Samantha, e eu já vou explicar pra vocês a seguir aqui no vídeo. Mas essa mensagem, nessa foto, que parece ser bem misterioso, que realmente nós temos nessa imagem, se a gente ler essa frase, nós temos aqui: o Ômega desenvolveu uma nova fonte de energia ilimitada. Porque na verdade, no período da Guerra Fria, uma das coisas que eles mais procuravam desenvolver era a tal da energia ilimitada. Foi até quando eles começaram a construir as famosas usinas nucleares. E com essa imagem nós podemos concluir que o Ômega Group está à frente. Eles estão com mais desenvolvimento dentro dessas tecnologias que eles estão descobrindo dentro dessa Guerra Fria que nós temos entre as duas equipes, que é o grupo Ômega e o grupo Rekin. E essa imagem é muito importante para poder confirmar pra gente uma das coisas que a Treyarch revelou sobre essa nova fase da história, né? Sobre a continuidade que nós teremos da história do modo Zombies. Mas agora vamos nos organizar e por partes. Vamos começar falando sobre o tweet que a Treyarch soltou, que tem bastante coisa legal, muita coisa importante sobre o perk, sobre o mapa, sobre história, sobre novos killstreaks e tudo que nós temos para esses Zombies de Black Ops Cold War por o futuro mapa que vai vir no dia 4. E assim como vocês já provavelmente viram e também viram aí na thumbnail, eles já soltaram o logotipo, né? Que é o nome do mapa vai ser Firebase Z, que irá se passar nas selvas do Vietnã, junto com novos personagens, novos inimigos e novas mecânicas no jogo. Além deles também falarem que irão trazer mais coisas para esse modo, e é bem interessante quando a gente diz novas mecânicas. Novos inimigos já são algo bem comum, como vocês já puderam ver na própria thumbnail e nas imagens que foram reveladas ao longo dessa semana. Muita coisa vai alterar em relação também aos inimigos, mas a gente ter novos personagens, a gente já cria uma possibilidade de poder ser um Richthofen e também novas mecânicas, pra mim é algo super válido, que vai mudar bastante a nossa gameplay, então é muito interessante mesmo. E outro ponto muito importante é que eles falaram também que será adicionada mais uma Wonder Apple incrível, pelo que eles disseram aqui, e até usaram um dos palavrões pra definir ela, mas essa vai ser uma nova Wonder Apple, pelo que eles estão dizendo, e que ela vai ser muito forte. Isso me anima demais, cara, isso me deixa bastante empolgado. A gente no modo Zombies é muito interessante que a cada mapa a gente possa ter uma nova Wonder Apple, uma Wonder Apple específica para aquele mapa.
mapa e pensando e visando que o Omega Group teve experimentos que tem ali um posto avançado nesse local do Vietnã, nessas selvas, nós podemos pensar que talvez esteja alguma referência, né? Talvez essa Onda Apple possa ter sido criada por eles, possa ter sido um projeto que foi abandonado e durante a nossa partida a gente vai aprimorar, vai terminar de montar com base no início das pesquisas que o próprio Omega Group já teve. Então eu vejo muita possibilidade de a gente ter uma boa Onda Apple, uma Onda Apple poderosa e ainda mais vinculada com a história, né, do modo Zombies agora, que já foi alterada e bastante. Então já que chegamos na história, vamos falar da história. E aí vem a confirmação daquela imagem anterior que eu falei pra vocês, que ela era muito importante. Primeira coisa que a gente tem aqui é que o grupo Rekin versus o grupo Ômega, é importante nós separarmos os dois aqui, que um é do Oriente e um é do Ocidente. E esses dois grupos estão nessa Guerra Fria, dentro de uma corrida armamentista entre eles. E a população está totalmente à mercê do que está acontecendo, porque eles estão de forma oculta, trabalhando para manter o sigilo de todas essas operações. O Omega Group é quem a gente está procurando, é quem nós no jogo estamos atrás, e o grupo Rekin é nós, o Weaver, a Samantha e todo o grupo que a gente controla na gameplay. Somos nós, o grupo Rekin. E o objetivo dessas duas equipes é estudar o Dark Eater para ter acesso aos cristais de Aetherium, para que assim um possa ter vantagem sobre o outro nessa Guerra Fria. Porém, esse novo posto avançado do Omega Group conseguiu muitas vantagens, tendo acesso ao Dark Eater com um novo portal, com um novo teleporte que nós já falamos e eu mostrei a foto dele no início desse vídeo. Esse é um portal, esse é um teletransporte criado pelo Omega Group e isso eles tiveram acesso ao Dark Eater, conseguindo assim acesso aos cristais de Aetherium. E é muito interessante porque com esse portal eles conseguem enviar soldados para coletarem mais e mais cristais de Aetherium direto do Dark Eater. E com isso eles conseguem obviamente muita vantagem dentro dessa Guerra Fria. E com isso os resultados das pesquisas do Omega Group foram muito além do que qualquer coisa que o grupo Rekin conseguiu descobrir. Então eles estão muito à frente em relação às pesquisas, em relação ao estudo sobre o Dark Eater e também os cristais de Aetherium que eles conquistaram. E a partir do momento que o grupo Rekin percebeu que eles estavam avançados nos estudos em relação ao Dark Eater, o grupo Rekin, após a destruição da anomalia Project End Station lá em Dime Machine, eles foram atrás de uma nova e maior ameaça, o Omega Group. E assim como já foi falado aqui no canal, os portais do Dark Eater foram gerados em vários locais do mundo, e especificamente no sudeste da Ásia, num posto avançado do Omega Group, lá no Vietnã, na cidade de Khe Sanh, foi encontrado um novo e maior surto do Dark Eater. Depois de descobrir que a agente Maxis foi capturada pelo grupo Omega, o Weaver acaba se infiltrando com a sua equipe de ataque na instalação onde a Samantha foi detida. Isso seria neste posto avançado do Omega Group. E agora vem relação a quem mandou as imagens para a Samantha, e fica bem claro que ela recebeu as imagens. Diz aqui o seguinte, abre aspas, contra todas as probabilidades, as forças do Rekin irão se infiltrar no posto avançado para se encontrar com o informante do grupo Ômega, para salvar Samantha Maxis e acima de tudo sobreviver aos horrores que aguardam neste centro de pesquisa abandonado. Dizendo então que dentro do Omega Group nós temos um informante que está informando a Samantha. Ela foi informada, mas foi capturada após chegar nesse novo local, nesse posto avançado do Omega Group, e com isso o grupo Rekin, né, o Weaver e toda a sua equipe, no caso nós, a equipe que nós jogamos, iremos nos encontrar com esse informante para tentar salvar a Samantha e tirar ela das mãos do Omega Group. E para completar tudo isso que eles já disseram da história, eles disseram também que nas próximas semanas nós iremos ver mais coisas sobre os zombies com novas intels, ainda assim na Season 1, e também com o trailer oficial desse novo mapa. Então tudo isso a gente pode aguardar para as próximas semanas, né, mano? Fica aí pra gente, por enquanto, lançar nossas teorias de como vai funcionar, apesar de já ter muita coisa confirmada. E sim, eu continuo acreditando e acredito que todos os indícios aqui indicam que nós temos o Richthofen dentro do Omega Group como um dos informantes. Se ele entrou lá porque quis, ou se ele entrou lá porque foi obrigado, ou porque talvez ele queria mesmo participar do grupo, viu alguma coisa errada e quis se tornar um informante, ou se ele já entrou com segundas intenções em ajudar o grupo Rekin a descobrir todos os planos do Omega Group, nós ainda não sabemos. Mas que é muito interessante, que é muito possível que esse informante seja o Richthofen, eu acredito que é bem grande. Deixa você aqui nos comentários qual é a sua opinião sobre isso, se é ou não o Richthofen sendo esse informante,
ou pode ser um novo personagem ou até mesmo alguém que nós já tenhamos na história também. Mas agora, finalmente, chegou a hora de falar de uma das coisas mais esperadas quando vocês clicaram nesse vídeo, eu tenho certeza, que é sobre o novo perk que nós iremos ter adicionado também no dia 4 de fevereiro, junto com o mapa de Firebase Z. E logo de cara eu quero dizer, ele vai vir para esse novo mapa e vai vir também para a Daimachine na máquina de Underfix que fica lá no topo da Nightdren Totem. Isso foi confirmado aqui pela Treyarch também. Mais especificamente, eles dizem basicamente que o perk vai voltar, que o Tombstone é um perk que eles estavam estudando qual perk iriam retornar para o jogo em cima das necessidades que eles achavam que seria interessante adicionar um novo perk, e visando a questão da morte, a questão de você morrer na partida ou ser revivido, eles pensaram no próximo Tombstone, porque na verdade esse Tombstone, como talvez muitos já saibam, ele não é só o Tombstone do Black Ops 2, ele tem muitas adições, e eu já quero logo de cara dizer que ele tem outro perk junto com ele, que é o perk Who's Who, lá do Black Ops 2, Die Rise, né, que a gente tinha também um grande perk, e se você pensava que talvez o Who's Who pudesse voltar, ele vai voltar junto com o Tombstone, mas não vai voltar a maquinazinha, o iconezinho do Who's Who. Eles embutiram os dois em um perk apenas, e é sobre esse novo Tombstone que iremos falar agora. A primeira coisa que eles falam é que eles, visando essa questão de morte, eles trouxeram o Tombstone. E ele basicamente vai funcionar como funcionam todos os outros perks até o momento em Black Ops Cold War, que é a questão dos níveis, que é a questão dos tiers dos perks, que você, conforme vai ganhando seus cristais de Aetherium, vão conseguindo melhorar os seus perks. Isso é bem tranquilo de você conseguir. Se você for inteligente na época aí do Daimachine e conseguiu farmar bastante cristais de Aetherium, aproveite, quando sair dia 4 já pode melhorar o perk pro nível máximo, que com certeza ele vai ficar muito bom. Primeiramente, você tendo ele, você vai conseguir virar uma alma, uma sombra após você morrer. Com essa sombra você vai ter uma arma onde você vai poder eliminar os zumbis ou se reviver, fazendo assim então você tendo uma possível segunda chance se você estiver usando o Tombstone. Isso é exatamente igual era lá com o Russo. Você criava aquela alminha onde você poderia se reviver. No caso aqui você já volta com uma arma, acredito eu que seja a arma que você escolheu na sua classe principal, e aí você vai poder utilizar ela para eliminar os zumbis. Mas não só matar os zumbis, mas a finalidade em si é se reviver. Se caso você não se reviver, você vai morrer após um período de tempo. Mas vamos supor que você juntou os cristais de Aetherium e vão melhorar o seu perk. No nível 1, a forma de sombra pode regenerar a saúde. Então o que eu acredito é, se você não liberar os níveis para esse perk, quando você tiver com esse modo sombra, que é como eles estão definindo aqui, você não consegue recuperar e nem regenerar a sua vida. Então se você tomar 1, 2, 3 tapas, a sua vida não vai subir mais. Se você tomar vários tapas, então, mesmo que não consecutivamente, você vai morrer. Então o nível 1 dele já é uma função super importante e muito necessária. No seu nível 2, ele aumenta a duração de redução para 60 segundos. O que eu acredito que seja isso? Seja o tempo com que o seu corpo vai ficar morto ali no chão, para poder você, com a sombra, conseguir se reviver, conseguir ter mais tempo para se reviver. Também é muito importante, também já complementa a função Who's Who aqui. Se você tá com dúvida do que é o Who's Who ou nunca viu, tá chegando agora no COD e não viu, eu tenho um vídeo explicando exatamente desde o início até o fim completo o perk Who's Who. Então você pode conferir, vou tentar deixar no card para vocês darem uma conferida, vai valer muito a pena para vocês complementarem essa ideia sobre esse novo perk. Inclusive eu também já fiz um vídeo do Tombstone. Mas voltando no nível 3, ele realmente vira o que é o Tombstone que nós já conhecemos. Diz aqui, ao morrer você derruba um estoque do Tombstone, no caso uma lápide, que salva suas armas, equipamentos e recursos. E olha só aqui, você terá a máquina do Tombstone perk no Firebase e também na máquina de Wonderfix, lá na Machine você terá o perk disponível a partir do dia 4 de fevereiro. Então nós temos a volta do Tombstone embutido com o Who's Who, o que eu acho que vai dar super certo, o que eu acho que é um perk extremamente forte, e eu tô muito ansioso pra testar ele logo. Lembrando que quando o perk sair, vai sair todos os vídeos, tanto do mapa quanto do perk, sobre tudo aqui no canal. Então, mano, já se inscreve aí, se convide um amigo pra poder conhecer o canal também. E concluindo tudo que a Treyarch passou pra gente, eles também falaram de dois novos Score Streaks e também o suporte de Intels, né? As Intels que a gente captura durante as partidas para ter uma profundidade maior dentro da história desses zombies. Os novos Score Streaks irão se chamar Artilharia Devastadora, o que eu não me lembro agora se realmente tem já no Cold War, ou se é um Killstreak já conhecido em outros CODs, ou se eles vão adicionar totalmente um novo Score Streak. Eu acho muito interessante, muito positivo eles estarem adicionando sempre novas e novas mecânicas
mecânicas novas, novas coisas pros zombies. E o outro que nós teremos também é um que nós já conhecemos no Black Ops Cold War, que é o ataque napalm. Esse sim é extremamente forte e vai ser muito legal tá podendo utilizar aí nos zombies. Eu acho legal que eles até brincaram aqui, que eles falam o seguinte, abre aspas, ah, nós amamos o cheiro de zumbis crocantes pela manhã. Fecha aspas. Achei muito engraçado eles fazerem essa brincadeira relacionando isso aos score streaks que nós teremos adicionados aos zombies. Digam vocês nos comentários qual que é o streak que vocês acham que seja, se realmente já existe ou não. Agora sobre as intels, eles disseram que vão estar adicionando novas intels tanto agora na Season 1, antes de sair o novo mapa, também após o lançamento desse mapa dia 4 de fevereiro, que também nós teremos a edição de novas intels falando sobre a história. Também é falado do modo exclusivo de PlayStation, né? Aquele modo Allslaut, né, se eu não me engano é assim que se pronuncia. E lá nós também teremos a adição também de novas intels. Então tem muita coisa vindo pros zombies e muita coisa importante, interessante e que deixa todos nós muito hypados, muito empolgados com todas essas novidades. E se você assistiu até aqui, comenta o segundo desse vídeo que vai ser muito importante. A Treyarch, nas suas palavras, disse o seguinte pra nós jogadores, abre aspas, antes de nós irmos, vamos deixá-los com isso. O que falamos hoje é apenas um vislumbre do que está planejado para zombies em 2021. Se você acha que sabe o que esperar na segunda temporada, pense novamente. Ame nós, Treyarch. Caraca, mano, pra encerrar desse jeito, é assim que eu quero encerrar esse vídeo. Se você curtiu esse vídeo, deixa o likezão, ajuda a gente a bater 935 likes. Número icônico aí da equipe 935, então deixa o likezão pra tá fortalecendo a gente. Vamos nos hypar, porque logo logo vai ter mapa novo, vai ter perk novo, vai ter coisa nova pra caramba. E vocês que estão jogando os zombies, aproveitem pra jogar, ele tá de graça por uma semana. Também cola com a gente pra tentar pegar e aproveitar o máximo do Double Weapon XP. Lá nas minhas lives eu tô jogando com vocês todos os dias, cola na live, o link tá aqui na descrição. E bom, rapaziada, foi isso. Se você curtiu, deixa o likezão. Se você é novo por aqui, se inscreva no canal e também acompanha minhas lives, o link tá tudo na descrição de todas as minhas redes sociais. Beleza, galera? Tamo junto demais, eu vejo vocês no próximo vídeo. Um abração, valeu, falou e fui!